Fala, galera, mais um vídeo pra você, pessoal. Mais um vídeo de Minecraft não, aliás. É, Minecraft não vai sair mais. É Score Hero. É do segundo episódio da série de Score Hero. Então vamos aqui para o começo. Para começar agora, vai ser um vídeo bem pequeno. Mas se gostou, se quer deixar o gostei. Lembrando que sai vídeo, 3 vídeos por dia. Às 12h30, às 5h30 e às 7h30 da noite. Bora, reforço de confiança. Uma vitória deixará o time com folga no tempo da tabela, no topo da tabela. Paris contra as Bastias. Toca pra ele. Vai pra cá. Bate. Vai. Não ligue pra zoado se tiver alta, não, viu? Não ligue. Porque nessa hora já é umas 7 horas. No horário que tá saindo o vídeo. No horário que eu falei que é que sai o vídeo. Boa, gol. Vai ser um vídeo pequeno, já vai ser só um vídeo mesmo, bem pequenininho. Vai ser um vídeo longo, logo. Vai ser de 1 minuto mesmo. Não, não vai ser, não. Seu vídeo bem pequenininho não vai ser tão longo, não. Pronto. Mas, galera, esse foi o vídeo. Eu falei que o vídeo ia ser bem pequeno. Não ia ser tão longo. Não ia ser tão longo assim. Mas, galera, também me sigam no Instagram. E galera, foi isso, foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscreve no canal. Falou!